acaba alterando a gente mesmo. Hoje mesmo, eu expliquei três vezes a mesma coisa na sala de aula, tenho dificuldade para escrever. Eu falei, não, vou ter que escrever uma quarta vez. Você tem certeza que você não entende? Porque você estava prestando atenção, porque não tem condição. Né? A gente começa a ficar um pouco assim. Mas o externo da dor é humor, né? É humor. Mas a gente regula. Então, pessoal, muito obrigado por ter aceitado o convite. E agora nós vamos começar com a apresentação da Viviane. Obviamente, eu agradeço, antes de mais nada, também. Ou depois de agradecer o nome do membro externo, que é interno também aqui da escola. Eu agradeço a professora Caíssa, que é copa toda a obra, está aqui com a gente toda, em todas as. Praticamente todas as. Ok? Você tem aí 15 minutos fartos para você poder apresentar. Até 20. E aí, depois nós vamos começar com os comentários da hora. Eu vou tentar ser mais breve possível. Sem problema. Tá? É o objetivo. Então, tá, pessoal. Boa tarde, eu agradeço a participação do professor Lara, né? Por estar disponível aqui mesmo diante dessa circunstância. A professora é E o professor orientador Gustavo. Desculpa, viu, Caí? Em relação ao trabalho, o objetivo do trabalho é a conclusão do mestrado acadêmico em administração. Meu nome é Viviane, orientador, professor Gustavo Rodrigues Cunha. O tema do trabalho é a percepção dos usuários quanto à qualidade de serviço da Atenção Básica de Saúde no município de Brasília de Minas. A apresentação é estruturada dessa forma, o sumário de apresentação, é a introdução, fala um pouco da contextualização, o problema de pesquisa, objetivos, justificativa, em seguida, ambiência do estudo, referencial teórico, metodologia, apresentação e discussão dos resultados, a conclusão e, por fim, apresentar as principais referências utilizadas aqui na apresentação. Quanto à introdução, o trabalho ele se contextualiza quanto à reforma do Estado, isso na década de 1990, em que o Estado ele passa a adotar modelos de gestão das instituições privadas. Teve também algumas alterações em relação à Constituição Federal de 1988, que assegura a saúde como direito de todos e dever do Estado, mediante políticas públicas, né? Que embasa também essa contextualização. Muda-se com isso o perfil do usuário, que ele passa a ser mais exigente em relação ao atendimento. E nesse contexto, a gente consegue entregar o marketing de serviços, né? Passa-se a fazer a gestão da administração pública, das instituições públicas, e visa avaliar a qualidade desse atendimento com esse modelo de gestão. Aqui, na introdução também, logo após a Constituição Federal de 1988, que assegura esse direito à saúde, a gente tem, em 1990, a regulamentação do SUS, que é o Sistema Único de Saúde. O SUS, ele está embasado, né? O que vai regulamentar ele é a Lei 8080, a gente fala também 8080, e a Lei 8142. A Lei 8080 dispõe sobre a sua organização e a Lei 8142 sobre a participação da comunidade e o seu funcionamento. Aí aqui também justifica o trabalho, porque que a comunidade ela passa a participar, né? Ela passa também a avaliar esse sistema de saúde e o atendimento. Em relação a outra justificativa, a gente tem nessa introdução, Fleury, que fala que as instituições públicas elas passam a ouvir seus usuários e gerenciar suas demandas. Também em relação à introdução dessa contextualização que a gente faz, tem-se uma reestruturação da atenção básica de saúde, isso a partir de 1994, com a implantação do Programa de Saúde da Família, que redireciona o sistema de atenção básica de saúde, buscando ter um vínculo maior com a população, e aí tem vários princípios, tem o da localização. Em 2006, esse Programa de Saúde da Família, ele muda-se de configuração, tem uma mudança de nomenclatura, mas uma mudança também que sai uma portaria ministerial dessa alteração, passa-se a ter uma Estratégia de Saúde da Família como nome, né? E aí essa Estratégia de Saúde da Família, ela é uma prioridade do Governo Federal, isso em 2006. E aí a gente vai estar estudando a partir dessa Estratégia de Saúde da Família, que é o que é adotado e empregado hoje em todos os municípios do Brasil.
passa também a questão da qualidade. É, a partir desse contexto todo, a qualidade ela passa-se a ser uma meta, né, ligada à eficiência e à produtividade das instituições públicas. A entrega de serviço ele tem que ser eficiente, porque os serviços eles visam a satisfação dos usuários, então, né, precisa ter um serviço de qualidade eficiente. E dentro dos serviços de saúde, quando a gente vai falar de qualidade, a gente tem que levar em consideração a visão do prestador de serviços, a visão do usuário do serviço e as prioridades da sociedade. Em relação a essa parte da introdução também, a gente fala sobre a questão da qualidade de serviço, que é uma garantia dos direitos do cidadão. Então, o serviço de qualidade está assegurado naquela lei que eu falei, que é o artigo 196, né, de garantia de direito à saúde. E também fala-se da questão de medir essa eficiência dessa prestação de serviços. E aí, dentro desse contexto, a gente adotou o modelo Servipol, que é um modelo de avaliação da qualidade do serviço. Esse modelo ele foi elaborado em 1988, com os autores foram Paraz Marans e Schmeiberg. E esse modelo ele foi adaptado a vários tipos de serviços, a gente utilizou ele por causa disso, porque de acordo com os autores ele pode ser utilizado em qualquer tipo, né, área de serviços. E com isso, o problema de pesquisa da gente é qual a percepção de usuários no município de Brasília de Minas em relação aos serviços prestados pelas estratégias de saúde da família. Os objetivos da pesquisa são: objetivo geral, analisar e descrever a percepção de usuários quanto ao nível de qualidade dos serviços prestados pela estratégia de saúde da família no município de Brasília de Minas, Minas Gerais. Os objetivos específicos são identificar a dimensão da Servipol, as dimensões da Servipol que se destacam na mensuração da qualidade de serviços das estratégias de saúde da família, verificar se há divergência entre a expectativa e a percepção dos usuários na avaliação dos serviços prestados, né, pelas estratégias de saúde da família, e também avaliar a percepção dos usuários segundo a distribuição sociodemográfica. Para isso, a gente utilizou alguns testes estatísticos. A justificativa. O trabalho tem uma justificativa acadêmica, social e organizacional. E tem também o porquê que foi escolhida a cidade de Brasília de Minas. Foi escolhido lá porque ela faz parte da micro-região norte. A população que ela atende é essa população aqui de 2.238.234 pessoas, e ela é referência para várias outras cidades, como a gente pode ver aqui, juntamente com a cidade de São Francisco. Então ela é referência para todas essas cidades. Além disso, o município de Brasília de Minas ele tem uma gestão plena de atenção básica ampliada de saúde, né? Aqui, quanto à justificativa acadêmica, o que que acontece? Além disso, quando a gente fala de Brasília de Minas, eu moro em Brasília de Minas, então, por acessibilidade, né, porque é mais fácil eu poder fazer a pesquisa lá, realizar a pesquisa lá. Em relação à justificativa acadêmica, foi levantado no banco de dados do SPEL e no banco de dados da ANPAD, os eventos EMA e ANPAD, a partir da palavra Servipol, então a gente identificou 322 artigos que trabalhavam a Servipol. A gente não definiu uma data e dentre esses 322 artigos foram identificados somente 8 que trabalhavam a Servipol na área de atenção básica de saúde. Então essa justificativa acadêmica é de acrescentar, né, informações sobre a aplicação do Servipol na área de atenção básica de saúde. Em relação à justificativa social e organizacional, elas são simultâneas, porque social a gente fala da questão da saúde, de atenção, né, saúde pública, de ser direito da população, e organizacional porque o resultado da pesquisa pode ser utilizado como ações de estratégia de melhoria do atendimento pela gestão municipal. Aqui, a ambiência do estudo, voltando, né, Brasília de Minas, população, de acordo com a estimativa do IBGE 2015, seria uma população de 32.564 pessoas, e de acordo com o Departamento de Atenção Básica de Saúde seriam 31.356 pessoas. Aí para o estudo a gente levou em consideração as informações do DAB, que é da Departamento de Atenção Básica. Por quê? Porque a gente levou em consideração as pessoas que eram cadastradas pela Atenção Básica de Saúde do município. Né? Aqui volta a questão da gestão pública.
As estratégias de saúde da família do município de Brasília de Minas, elas são organizadas de acordo com a área urbana e rural. Na área urbana do município, a gente tem 8 estratégias de saúde da família. Eu destaquei que a Odete Martins, porque essa não faz parte do programa de avaliação, que é o PEMAC. E na área rural, a gente tem o povoado e o distrito. Nós temos 3 estratégias de saúde da família na zona rural, sendo um povoado que chama Vargem Grande e 2 no distrito de Angicos de Minas e Fernão Dias. As estratégias de saúde da família, elas têm o nome ou do distrito, do povoado ou do bairro onde que elas estão inseridas. E tem aqueles 4 ali, Borá, Retiro de Santo Antônio, Vila de Fátima e Paracatu, são postos de saúde. Não foram pesquisados porque não tem médico e nem enfermeiro nesses postos de saúde. São apenas postos de saúde. Aqui, em relação ao referencial teórico, para passar bem rápido, a gente trabalhou, né, os temas trabalhados na dissertação foi definição de serviço, isso com o objetivo de diferenciar serviços de produtos a partir de alguns autores e, ao mesmo tempo, também utilizar um conceito mais apropriado para serviço na questão de serviços de saúde. Por isso, depois a gente trabalha serviço na perspectiva do marketing, trabalha-se também as características de serviço, que é a perecibilidade, heterogeneidade, simultaneidade e intangibilidade. Trabalhou-se também a qualidade em serviços a partir desses autores, foi feito um histórico da qualidade de serviço no Brasil, a partir da concepção de cada autor, na área da produção até chegar na área de serviços mesmo, serviços de saúde, né? E por último aqui, serviços de saúde. Trabalhou-se também a questão da qualidade em serviços de saúde, aí foi utilizado o conceito da Organização Mundial de Saúde para serviços. E, por fim, foi trabalhado o tema cervical, onde foi apresentado como que foi desenvolvida a cervical e algumas adaptações que foram feitas. E os autores que dentro do referencial teórico também, foi apresentado os 8 artigos que a gente identificou que fala sobre a utilização da cervical na atenção básica de saúde no Brasil. Aqui, a metodologia do trabalho. Utilizou-se como técnica de pesquisa a pesquisa descritiva. Em relação à abordagem de pesquisa, foi uma pesquisa quantitativa, porque a gente utilizou de técnicas estatísticas. Em relação ao método de pesquisa, foi o survey. A população estudada foi, de acordo com o dado, 31.356 pessoas. A princípio, foi calculada uma amostra que seria em torno de 379,5 usuários a serem entrevistados. A primeira técnica de amostragem que seria utilizada seria a probabilística estratificada por aleatórios simples. Só que quando eu comecei a fazer a pesquisa, iniciou a pesquisa, a gente identificou que algumas pessoas que eram cadastradas, elas já haviam falecido ou haviam mudado de local, então estavam em outras áreas. Então, fez assim, uma readaptação, aí foi utilizada como técnica de amostragem em função disso, a não probabilística por acessibilidade. Então, foram entrevistadas todas as pessoas que foram até a Atenção Básica de Saúde no período de 2 de maio a 8 de julho, né? Sendo que a pesquisadora ela ficou 10 dias em cada unidade de saúde nesse período, no total de 10 unidades, aplicando 45 questionários em cada unidade. Em relação à técnica de coleta de dados, foi o questionário, só que esse questionário ele foi aplicado pela pesquisadora, então houve um contato com o usuário. O questionário ele foi estruturado a partir do modelo cervical, ele foi estruturado em 3 partes, a primeira parte relacionada ao perfil do usuário, a segunda parte em relação à expectativa, em relação ao serviço e depois à percepção. Isso conforme as 5 dimensões da qualidade. Em relação ao pré-teste, foi realizado o pré-teste, 10% da população, e os dados foram analisados a partir da análise univariada e bivariada. Pode continuar, professor? Em relação à apresentação e discussão dos resultados, foi realizado a análise de confiança, né, o Albert Krobach e a confiabilidade composta, para ver se, porque houve adaptações no questionário, então para ver a viabilidade, a confiabilidade do questionário, e aí constatou-se que todos os resultados, em todas as dimensões, o Alfred Krobach foi acima de 0,7, então é confiável,
E a confiança reposta também foi a acima de 10,5. Aqui, em relação à análise descritiva, identificou-se que a maioria das pessoas que vão à estratégia de saúde da família são do sexo feminino. Isso entra em acordo com estudos realizados aqui no Brasil, que foram apresentados na referência. Em relação à faixa de idade, são pessoas de 27 a 45 anos, né, a maioria. Em relação à renda, a maioria das pessoas entrevistadas tem até 880, ou recebe, na época que era o salário mínimo, até R$ 880. Em relação à escolaridade, até o quinto ano e até o terceiro ano é o que representa a maior parte das pessoas que vão até a estratégia de saúde da família, nessa porcentagem. A profissão, a maioria é dona de casa. Em relação a outros, aqui, identifica-se dentro desse contexto aqui pessoas que são feirantes, pessoas que são trabalhadores rurais, manicure, autônomos. Em relação ao controle médico periódico, a gente fez uma análise para ver quem ia com mais frequência, e aí identificou-se que a maioria das pessoas entrevistadas, elas não têm nenhum controle médico, não fazem nenhum controle médico periódico. Em relação a se alguém da família faz, a maioria disseram que sim, 56%. Nessa análise descritiva aqui, a gente identificou a percepção como... O item percepção com maior score de 3,51 na tangibilidade, tanto para a percepção quanto para a expectativa, que apresenta a maior média, maior score das dimensões cervical na análise. Em relação ao teste do Wilcoxon, o que aconteceu? A maioria dos dados analisados, de todas as dimensões, a expectativa ela sempre superou a percepção. Por isso que nesse caso eu estou apresentando somente em relação à confiabilidade, porque ele apareceu um diferencial em que a percepção ela é maior do que a expectativa, somente nesse caso, nesse item confiabilidade. Os demais todos, a expectativa ela é superior à percepção. E aí isso identifica a questão, né, que as pessoas elas esperam mais em relação ao serviço que é apresentado, né, que é oferecido a elas. Em relação ao teste do Minuit, que é analisar duas categorias, o que acontece? Identificou-se que na dimensão tangibilidade, a expectativa dos homens é superior em relação à expectativa das mulheres, e em relação à percepção também, a dos homens é superior. Só que significativamente a gente só pode analisar aqui, porque aqui o P ele é maior do que 0,05. É menor que 0,05. Aqui, esse outro item em relação se a pessoa fazia ou não o controle médico periódico, somente na dimensão confiabilidade e na percepção é que a gente pode analisar, né? Porque o P é menor do que 0,05. E aí com isso a gente identifica que as pessoas que não fazem um controle periódico constantemente, elas têm uma percepção melhor em relação ao atendimento, talvez até porque não frequenta tanto. Aqui, em relação ao controle da família, também é no intangibilidade e confiabilidade que a gente entende que a percepção de quem não frequenta, ela é melhor do que em relação às pessoas que frequentam o atendimento. Em relação ao teste Minuit também, em relação às categorias da zona rural ou urbana, identificou-se nas dimensões atendimento e segurança, que, aliás, em todas as dimensões, a expectativa em relação ao pessoal da área urbana é maior do que o pessoal da área rural, os usuários da área rural, e nas dimensões atendimento e segurança, a percepção de quem mora na área urbana, ela é superior em relação à percepção do que quem mora na área rural. Outro estudo foi esse do teste do Cruz-Quase, porque tem mais de duas categorias.
Neste caso aqui, o item tangibilidade em relação à percepção sobressai de quem recebe até R$ 880, que é significativo, a confiabilidade também, né, de quem, em relação à expectativa de quem recebe esse valor, e o atendimento em relação à percepção de quem recebe esse valor, ela é superior aos demais. Em relação à comparação da dimensão da CERCOL em relação à escolaridade também, nesse teste do Qualis, identifica-se até o quinto ano, pessoas com que têm uma melhor percepção em relação ao serviço prestado, e até o nono ano, em relação à confiabilidade, tem uma melhor percepção em relação aos serviços prestados. Aqui, em relação ao teste dos Qualis também, tem a gente separou por estratégia de saúde da família, de acordo com cada dimensão, e aí identificou-se que a estratégia de saúde da família cidadania, ela apresenta maior expectativa e também uma melhor percepção em relação aos demais. Em relação à dimensão confiabilidade, a expectativa de PSF Araújo, que é na área urbana, ele tem uma expectativa maior, e em relação à percepção, o cidadania tem uma percepção melhor. Aqui, em relação ao atendimento, né, o Araújo tem uma expectativa melhor e uma percepção melhor seria do cidadania. É no centro, esse prédio ele é até diferenciado em relação aos demais. Em relação à segurança, o Dona Heloína ele tem a melhor percepção. E o Araújo, as pessoas têm maior expectativa. A melhor escolha. Em relação à empatia, de todos os PSFs analisados, o cidadania é que apresenta a melhor expectativa e a melhor percepção. Só que se a gente for verificar, mesmo assim, a expectativa ela é superior à percepção em relação ao serviço. Conclusões. Em relação à conclusão da pesquisa, o que, que aconteceu? A gente percebe que existem falhas em relação ao atendimento, e isso a gente vê porque existe uma expectativa e a percepção ela é bem inferior a essa expectativa. E só voltando aqui, o questionário ele foi aplicado logo após o atendimento, então a gente consegue de fato fazer essa análise. Em relação à questão da ineficiência do serviço, né, que foi apresentado, existe também que de todas as estratégias de saúde da família, o cidadania foi o melhor avaliado. Outra questão, que teve uma avaliação pior foi o de Fernão Dias, que é da área rural. Em relação às limitações, a gente apresenta como o caso de que os usuários, o cadastro estava desatualizado, então não foi possível fazer a pesquisa que a gente de fato queria fazer, isso foi uma limitação. Outra limitação também foi em relação à desmotivação de alguns usuários em participar da pesquisa, a princípio. Outra questão, sugestões. A gente apresenta como sugestões a questão da aplicação da CERVICOL aos profissionais da área da saúde, né? E depois fazer uma comparação em relação a esse resultado com o resultado referente aos profissionais que estão envolvidos na prestação de serviço. Aqui são as referências utilizadas e muito obrigada. Ok.